E a divisão de acesso do estadual terminou no fim de semana. O Cincão venceu de virada o Foz fora de casa por 2-1 e confirmou o segundo lugar na classificação geral, subindo para a primeira divisão junto com o Paraná Clube. Paraná que jogou em Prudentópolis com o time júnior e perdeu para o Serrano por 1-0, gol de Igor, aos 44 do segundo tempo. Depois do gol, teve bate-boca e um jogador de cada time expulso. Com a vitória, o time de Prudentópolis escapou do rebaixamento. Em Maringá, o Grêmio Metropolitano perdeu para o Nacional de Rolândia por 3-2. Os dois times permanecem na segunda divisão. Quem não escapou do rebaixamento foi o Grêmio Maringá, que em Cascavel foi goleado pelo Cascavel por 5-1. O outro rebaixado é o Grecal de Campo Largo, que jogando em Londrina foi goleado pelo Júnior Time 7-0. A classificação final ficou assim: Paraná Clube, primeiro lugar, 46. Segundo, Cincão, 33. Júnior Time ficou com 28 pontos. Nacional, 27. Foz, 22. Cascavel, 21. Grêmio Metropolitano, 21. Serrano também, 21. E os rebaixados, Grêmio Maringá, 21 pontos. E Grecal, 8 pontos.